Olá, sejam todos bem-vindos ao canal Whindersson Moraes Coach. Para você que não me conhece, eu sou Whindersson Moraes, sou psicólogo, psicólogo clínico, também coach integral sistêmico formado pela FEBRASIS, onde o presidente é o Paulo Vieira, autor do Poder da Ação e Poder da Autorresponsabilidade. Além disso, eu sou palestrante, treinador, analista de perfil comportamental, amante da vida e aprendiz e empreendedor digital. Nesse vídeo eu vou trazer um livro e um autor fantástico. Na verdade, eu estou fazendo uma série com esse mesmo livro e trazendo pontos específicos, temas que vão fazer realmente a diferença para você. O livro é esse: As 5 Habilidades Essenciais do Relacionamento, Como Se Expressar, Ouvir os Outros, Resolver Conflitos, de Darlin Carne. E a temática de hoje é algo que às vezes a gente esquece, que existe esse detalhe nas nossos ideais, nas nossas ideias, na nossa exposição de opinião, e é fato que tem esse aspecto. Seu mundo não é o meu mundo. Me explique mais, Whindersson. Vou explicar. Quando você está passando a sua visão de mundo, tem gente se sente que acha que o outro está na obrigação de ou entender ou aprovar, ter aquela ideia como algo certo. E na verdade a gente está compartilhando, está trocando ideias. Por mais lógico que seja, que talvez, por mais talvez estudo que você tenha, o seu mundo não é o meu mundo e vice-versa. A linguagem da minha comunicação, se eu realmente quero ser assertivo, eu preciso adequar, porque sempre o comunicador é responsável pela comunicação. Eu preciso adequar a minha comunicação para a minha audiência. E aí, a partir disso, se a outra pessoa, se a audiência, ela não está entendendo o seu conteúdo, a sua emissão, você é responsável e você precisa ver formas que essa comunicação seja facilitada de alguma forma. Achei pertinente trazer esse tema hoje, porque esse tema fala realmente da diferença e a gente também respeitar essas diferenças. E o Darlin Carne, que também é um autor, né, de Como Fazer Amigos e Influenciar Pessoas, eu acredito que uma boa parte das pessoas ou ouviram falar ou já leram esse livro. É um best-seller, né? Então é algo que é bem conhecido. E falando do tema de hoje, o seu mundo não é o meu mundo, o que que eu quero dizer com isso, além das palavras que eu já disse agora? O acreditar em algo, acreditar no seu sonho, acreditar e ter uma ideologia, vou bater nessa tecla novamente. O outro não é obrigado a aceitar essa visão de mundo. O outro não é obrigado a acreditar nisso que eu estou passando. O outro não é obrigado a aceitar essa visão. O outro não é obrigado a pensar da mesma forma, ter a mesma opinião como você. E isso abre uma reflexão para a gente fazer nesse vídeo. Eu vou trazer um pouco o que o autor traz em relação a isso e a gente vai pensar juntos nesse vídeo. E quando eu falo essa frase, né, seu mundo não é o meu mundo, ou é, né, ainda trago essa interrogação, os bons comunicadores percebem que a maneira como enxergamos a vida pode ser muito diferente da experiência vivida por outras pessoas. Outra maneira de dizer isso é:
não há duas pessoas que vivam exatamente no mesmo mundo. Todo indivíduo cria um modelo único de mundo e, portanto, habita uma realidade certa, de certa forma, diferente da outra, de outra pessoa, né? Então, a despeito de como o mundo nos pareça, não reagimos diretamente a ele, mas a nossa experiência de mundo conforme a construímos. Olha que interessante isso. Eu construo uma forma de mundo, uma percepção de mundo, e no momento que eu estou reagindo a essa percepção de mundo e não ao mundo em si, não o fato em si. Eu sempre digo, né, na parte do coach, né, na parte da inteligência emocional, que nunca é o fato em si que faz você ficar triste, né? O fato que você faz você de fato impedir ou ter uma visão negativa ou positiva. É a forma como eu percebo o fato que aconteceu comigo. Então, esse fato que aconteceu comigo, eu tenho um significado, eu tenho uma interpretação. Por isso a fala, o seu mundo não é o meu mundo. Eu tenho um olhar sobre esse mundo de forma muito particular. Você também, pessoas do seu círculo também, do meu círculo também, e assim por diante. Então, ninguém pode dizer se essa experiência corresponde à realidade externa ou não. Isso não importa. O que realmente importa aqui é que interpretamos como lá. Sua tarefa é trazer a pessoa com quem você está conversando para o mundo que você habita. Esse é um processo multifacetado. Você precisa envolver seu interlocutor física, mental e emocional. Outro ponto interessante é: as palavras são uma representação imperfeita da experiência. Assim como cada um de nós tem uma experiência diferente de mundo, as palavras que usamos complicam ainda mais nossa comunicação. A linguagem é um código para representar as coisas que vemos, ouvimos ou sentimos. As pessoas que falam idiomas diferentes de nosso, usam palavras distintas para representar as mesmas. Para representar as mesmas coisas que vemos, ouvimos e sentimos. Do mesmo modo, uma vez que cada pessoa tem um conjunto singular de experiências sobre o que viu, ouviu e sentiu em sua vida, as palavras assumem significados diferentes. Finalmente, algumas pessoas são muito mais especializadas na comunicação verbal do que outras. Naturalmente, o vocabulário e o nível educacional desempenham um papel fundamental nisso, e por sua vez são afetados por muitas variáveis, como a escola que a pessoa frequentou, o seu talento ou dificuldades para aprender. Os comunicadores eficientes se esforçam para maximizar sua capacidade de se expressar. Eles também percebem que, ainda que maximize suas habilidades, os problemas de comunicação podem acontecer, mesmo quando o significado parece óbvio. Outro ponto: flexibilidade é sempre fundamental. Com base em todos os pontos levantados aqui, deve estar claro que a pessoa com que mais alto grau de flexibilidade será o comunicador mais eficiente. Se, por exemplo, seu vocabulário for muito limitado, as maneiras pelas quais você é capaz de comunicar sua mensagem serão bastante limitadas. Mas quanto mais as palavras você conhecer, mais tornarão suas opções. Portanto, se alguém não entender o que você está dizendo, você é capaz de encontrar outras maneiras de dizer a mesma coisa. Uma alternativa é sempre melhor do que uma outra. E muitas são sempre preferíveis a poucos. Isso é verdade em relação não apenas ao número de palavras à sua disposição,
mas também há os aspectos de emoções, variedades de roupas que você usa. Se o que você está fazendo não funciona, então você precisa de recursos para variar o seu comportamento e fazer. Grande lição e reflexão em relação a isso: o meu mundo não é o seu mundo. Olha quantas variáveis pode ter a minha infância, meu ambiente, a minha família, meu ciclo de amizade, minha cidade, meu estado, meu bairro, a escola que eu estudei, as viagens que eu fiz, lugares que eu tive, as pessoas que cruzaram meu caminho. Olha quantas variáveis de percepção de mundo uma pessoa pode ter. Então, fica essa reflexão, né? Mergulha no autoconhecimento. Esse livro vai trazer habilidades para você se comunicar. Ele vai trazer pontos que talvez você não tivesse clareza até esse ponto, esse momento. E a partir disso, você melhorar sua comunicação, melhorar suas relações. E a partir disso, você poder melhorar sua vida pessoal, profissional e ter melhores resultados. O hábito de leitura molda a forma desse mundo. E se você realmente tiver o sincero desejo de transformação pessoal, um dos caminhos é você fazer leituras diárias. Que você separe, tem gente que faz isso, 1 hora por dia para ler. Tem gente que diz que não tem tempo. Essa mesma pessoa, ela acordou 1 hora mais cedo e começou a ler. E essa leitura a longo prazo, somando tudo, vai dar uma pós, um curso técnico. E você entra no ciclo de perícia, onde a partir desse estudo, dessa leitura, você vai começar a crescer e aumentar de nível. E o seu mundo não é o mesmo que o meu. E a gente entende como funciona, ou começa a entender ou a se aprofundar na inteligência emocional. A minha relação comigo mesmo, e a relação com as outras pessoas. Como falava, como fala o Daniel Goleman, o pai da inteligência emocional. Eu espero que esse vídeo tenha feito sentido para você. Deixe seus comentários aqui abaixo do que você achou e quais são os pontos, né, que você pode melhorar. Minha eterna gratidão. Se você é novo aqui no canal, se inscreva no canal, compartilhe, curta, crescer e contribuir. Forte abraço. Fica com Deus. Até a próxima.